Olá, Benáticos, eu me chamo Herbert Dias Ferreira. Hoje estou aqui com a embalagem do Legacy com o boneco do Ben Raio-X. É um boneco que foi uma boa ideia de terem criado. Eu sinceramente não esperava que iam pensar em fazer este tipo de boneco. E é um boneco que consiste em no início de toda a série de Força Alienígena e continuou na série Supremacia Alienígena. É um boneco que representa a transformação de Ben nos alienígenas. Como você deve lembrar, a partir da série Força Alienígena, Ben, ao se transformar, aparece o raio-x do seu corpo e mostra a sua estrutura óssea se transformando na estrutura do alienígena. Então, relevante a esta cena que vimos praticamente em todos os episódios, eles decidiram fazer um boneco no momento em que Ben é visto em forma de raio-x. Essa figura vem com um card e é um boneco representando a série Ben 10 Força Alienígena. E agora eu vou abrir a embalagem para podermos conhecê-lo. É um boneco extremamente leve e ele parece ser um pouco translúcido também, algo que eu não sabia e não tinha notado. Como podem ver os seus pés, dá para notar que ele é translúcido. Ele é articulado.
conseguindo fazer alguns movimentos no braço. Aqui. Vou seguir agora. É porque tá novo, está bem resistente ainda. Mas é um braço que você pode movimentar 360 graus.